E aí, gente, beleza? Bom, hoje eu tô aqui com um novo jogo no canal, o Amazon Ascension. É um jogo no Roblox que é relativamente recente. Eu tô indo ali encontrar os meus amigos, e a gente, todos nós vamos jogar de capivara hoje. Um grupo de três capivaras, e estamos bem perto um do outro. Basicamente, é um jogo no Roblox que por agora tá pago, tá 40 Robux, mas ele vai ficar mais barato quando ficar pronto, quando ele não tiver mais na beta. E é um jogo que tá me surpreendendo muito. Mesmo que, sinceramente, graficamente, não muito. O gráfico dele realmente é um estilo cartunesco. É interessante. Não é meu tipo de gráfico favorito, mas enfim. Isso é opinião minha. É um jogo que tem bastante sistema interessante e tem animais brasileiros. É especialmente para animais brasileiros, do bioma da Amazônia. E é bem interessante, cara, porque você não vê jogo desse tipo todo dia. Ainda mais no Roblox e realmente bem feito. Por enquanto tem poucos animais. Temos a capivara, a onça pintada, o jacaré-açu, o jacaré de óculos, o jacaré anão. Tem também a arara, que tem vários sons delas gritando ali. Onça também gritando. E também tem alguns outros animais, a enguia elétrica também. Tem peixes, NPC. Para os jacarés comerem. Enfim, bastante coisa legal que tá chegando ali, meus amigos. Aí. Cara, esse jogo é um negócio que realmente me surpreendendo. E vai ter uma quantidade de animais muito grande, como por exemplo, o puma, também vai ter a anta, muitos animais, veados. Agora a gente está caçando algum lugar aqui onde tem comida suficiente. O mapa tá alagado. Esse jogo também tem um sistema de alagamento. Quando começa a chover muito, o rio começa a subir, os lagos começam a subir e a água alaga tudo. Quando tem muitas chuvas seguidas, basicamente fica só água o mapa. Só os lugares mais altos que ficam sem água. E olha quem tá atrás da gente. Jacaré-açu. Ele é melhor ficar longe dele. Ele não quer amizade. Vamos aqui correr para essas planícies que são mais seguras para a gente. O jacaré-açu é um predador que aqui no jogo, principalmente, é muito perigoso. E ele realmente caça capivaras. Os outros jacarés não. O açu principalmente caça capivara. Ocasionalmente os outros vão caçar, mas bem difícil. O açu é um jacaré enorme. E ele ainda tá vindo. Oh! Esse som aqui da capivara é um som de alerta. Não sei o que esse jacaré quer aqui na terra, porque ele não tem chance, ele não tem muita chance contra a gente aqui não. E esse jogo ainda tá em beta. Então, oh! Quase que pegou. Vamos ali. Ih, vai atacar o jacaré, será? Vai atacar o jacaré. Eita, prego. O jacaré pegou a onça, só que o jacaré tá muito longe d'água. Quem vai tomar vantagem? Chegou outra onça. Ih, ih, ih. Quero ver essa briga, peraí. Meus amigos estão longe pra caramba. Oh. Caraca, o jacaré pegou a onça ali. O que tá acontecendo? E elas ainda estão brigando com o jacaré. São três onças agora, mano. Elas não estão agarrando o jacaré hora nenhuma. Eu acho que elas não vão conseguir, hein? Elas já estão para desistir. A estamina delas está muito baixa. Opa. Acho que elas trocaram de alvo, hein? O jacaré não está perdendo muita vida porque elas não estão conseguindo agarrar neles. E eu acho que agora outra onça vai morrer ali. Pra ver, ela tá aqui. Eles não estão conseguindo. Bom, eu não sei o que vai acontecer. Provavelmente uma onça ou duas vão morrer ali e o jacaré vai acabar morrendo uma hora ou outra. Porque não tem pra onde ele fugir.
Ele pode tentar vir aqui pra água, mas aí ele vai ficar. Não vai ter como ele se defender correndo. As ondas vão grudar nele e ele não vai conseguir chegar até aqui porque a estamina dele é ruim. Ele não é tão rápido. Opa! Acabou de spawnar um aqui! Sai, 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 sai! Vai pegar um amigo meu, certeza. Oh. Dá pra ver ele ali, ó. Nossa senhora. Que falta de sorte dessas capivaras. Vamos sair daqui. Tem onça pra lá, jacaré pra cá. Ninguém tá querendo jogar de capivara igual a gente. Por enquanto, de herbívoro só tem a gente, que é as capivaras, e a arara. E a arara não faz muita coisa assim, tipo, os carnívoros não atacam muito ela. A não ser o jacaré anão, que ele escala um pouco as árvores, um pouco. E ele pode ter uma chance de pegar elas lá em cima. Mas ainda assim não é muito fácil. Aqui tem um laguinho, gente. Espero que não tenha nenhum jacaré. Aliás, é só o açu, o jacaré-açu que consegue atacar a gente, se eu não me engano. Os outros não conseguem. E tá realista. Eles realmente, pelo que eu percebi, uma coisa que eu gosto bastante também é que eles querem fazer um jogo que tenha realismo, que seja acurado com a realidade, porém ao mesmo tempo que não seja algo entediante. Porque realmente, um jogo que tenta ser 100% realista, às vezes não sai tão interessante de gameplay em si. Mas eles estão fazendo tudo certinho, estão balanceando tudo certinho. A sucuri vai lançar daqui uns dias, a ariranha vai lançar também. Muitos animais brasileiros. O desenvolvedor, até onde eu saiba, ele não é brasileiro. O link do Discord dele está no. Quando você clica no jogo no Roblox, você vai estar o linkzinho do Discord deles. Por enquanto tá pago. Provavelmente vai ser pago também sempre. Às vezes eles abrem para público quando lançam um animal novo. Aí eles vão abrir um teste para os players que não precisam pagar para jogarem com a sucuri. Beber aqui um pouco d'água. É uma gameplay bem divertida. O jogo é bem interessante. Está no começo ainda, mas eu acredito que logo logo vai melhorar bastante. Eu tô aqui jogando agora de jacaré anão. Olha só que criaturinha mais bonitinha. Aliás, ele consegue se camuflar aqui no capim alto. Esse capim que fica dentro d'água. Isso é bem útil para ele, porque ele não é tão forte e tal. Assim ele consegue se esconder dos predadores. E uma coi outra coisa legal. Não sei se eu vou conseguir mostrar aqui, mas. Oh. Consegui subir na árvore. Olha só que maravilha. Minha estamina acaba bem rápido com escalando na árvore, então árvores grandes não vou conseguir. E só pra saber. Cair. Só pra vocês saberem, sim, o jacaré não consegue escalar algumas árvores pequenas como essa. E tudo que eles estão fazendo nesse jogo aqui, ou 90% pelo menos, eles estão fazendo com base em coisas reais. Então eles não estão só tirando ideia do cu e colocando aqui no jogo. Eu gosto bastante disso. Gosto bastante mesmo. Que é um jogo realista, é um jogo interessante e é um jogo com animal brasileiro, que falta bastante. Olha, dá pra ver que tem um jacaré. Jacaré-açu, eu acho, morto ali. Olha só. Realmente, nossa, o jacaré não nada muito rápido. É. Um jacaré-açu. Vou comer aqui ele. Olha, ele faz até a animaçãozinha do giro da morte. Não tá comendo. Enfim. É basicamente isso, gente. É um jogo bem legal e eu pretendo trazer mais vídeos. Eu vou trazer quando tiver novos updates. Olha, olha. Caraca, o jacaré-açu matou um onça, eu acho. Oh. Que é isso daqui? Ah, o jacaré de óculos. Epa, epa. Ah, ele é amigável. Tá, vou sair daqui. Enfim, gente, é isso. Obrigado por ter assistido. Deixem o like, compartilhem, se inscrevam no canal. É isso. Até outro dia. Falou, fui e tchau.